Fala galera! Então sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez é o seguinte, galera. Vou explicar pra vocês, ensinar pra vocês como farmar experiência no antigo WarZ, que agora virou Infestation Survivor Stories. Primeiro de tudo, galera, você tem que ter GC, cara. Você tem que ter GC. Você vai lá aqui e compra uma katana. Cadê a katana? Comprou a katana. Beleza. Vai! Vai! Aí. Vai no inventário do personagem que estava morto. E coloca a katana no local. Local apropriado para a arma. Escolhe um servidor. Com pouca gente, obviamente. Aqui, galera. Seguinte, mano. Você tem que estar com a tua barra de estamina cheia, tá ligado? Barra de estamina cheia. Você cola no aeroporto, mano. Colou no aeroporto. Os caras fizeram essa cagada que botaram um monte de zumbi. Vou explicar pra vocês o que que faz. Você vai chegar nesse cantinho aqui. Cadê? Cadê zumbi? Cadê zumbi? Cadê zumbi? Cadê zumbi? E simplesmente corre, mano. Corre chamando todos, mano. Corre. Corre como se não tivesse amanhã, cara. Chama uma quantidade boa de zumbi, mano. Você faz o seguinte, mano. Espera. É, aqui tá de bom tamanho. E fica fazendo isso aqui, velho. Ai, caralho, fudeu. Fudeu, fudeu. Opa, matei um, matei um. Ih, caralho. Ai, caralho. Matei dois. Ah, vou morrer, vou morrer. Morri. É, não deu, não deu, não deu. Eu vou trabalhar nesse tutorial e depois eu faço outro vídeo, galera. Isso aí, mano. Valeu.